Hoje é dia 14 de outubro. 14 de outubro, são 10 para as 11, né? 2010. Vamos lá. Obrigada. Eu queria... A parte de agradecer, eu queria apresentar os músicos que comigo e Ivan dividem a honra de começar o projeto Pixinguinha no dia de hoje. Então, Luiz Alves, contrabaixo. O início de tudo. Ela está fazendo o primeiro show do primeiro dia do projeto Pixinguinha. Ari Piaçarolo, guitarra. Eu me sinto assim profundamente, mas profundamente honrado mesmo de ter aberto esse projeto. E eu espero que esse projeto ainda permaneça e por bastante tempo. Né? Meu coração, não sei porquê, bate feliz quando te vê. O projeto Pixinguinha que idealizamos e que fizemos, que foi uma coisa calcada no 6 e meia, feita com Albino Pinheiro, no Teatro São Caetano, é uma coisa que eu vi em Paris no Théâtre La Ville. Quer dizer, a gente vai deglutindo, a gente vai, sabe, somando. Quer dizer, a gente, o fato novo que a gente acrescenta aqui e ali um pouquinho, no fundo é decorrência de outros animadores culturais, como foi o Mário de Andrade na época dele, como foi o Villa-Lobos na época dele, foram animadores culturais incríveis. Tudo começou no Teatro João Caetano, na Praça Tiradentes, na cidade do Rio de Janeiro. E o ingresso custava apenas 8 cruzeiros. Isso estava ainda na Era do Cruzado. As filas serpenteavam em volta do teatro. E ele apostou no horário das 6h30. E por causa dele, o projeto Pixinguinha nasceu, germinando no coração desse grande animador cultural, que é o nosso irmãozinho, Albino Pinheiro. A ideia é do Albino Pinheiro, que passeando comigo, ele tinha sido diretor, do Teatro João Caetano, disse, poxa, mesmo assim, você vê, chega esse horário, esse pessoal sai do escritório, pegando essas filas imensas, blá, blá, blá. E essa conversa é que começou a... E se a gente ocupasse um horário ocioso do teatro até aqui? Tem nada para fazer? Às 5, 6 já... Nasceu aí o projeto do Albino Pinheiro. E era o embrião do projeto Pixinguinha. O projeto Pixinguinha é uma cópia. Uma cópia do 6h30. Lá no Paço Municipal, para saudar a rainha que tamba chegando de Portugal. Quando eu chego aqui, eu fiz uma música chamada Papagaio do Futuro. Então, esta música Papagaio do Futuro passou no Festival Internacional da Canção. Era minha música, eu fui com Geraldo na Invernada de Olaria, na casa de Jacques Pandeiro. Ao chegar lá, eu com o meu cabelo muito grande e a barba muito, muito grande, eu queria saber de você, o que é que vocês querem? Quer fazer? Eu vim aqui para convidar o senhor para poder cantar com a gente no festival de cima. Mas que tipo de música? Aí eu digo, que música? Mas qual gênero? Aí eu disse, posso cantar para o senhor? Ele, eu fiz, estou montado no futuro indicativo, já não corro mais perigo e nada tenha declarado. Ele estava olhando assim, ficando coisa. Aí fez, ó, mana, que era a irmã dele que morava vizinha. Vem aqui que tem dois cabeludos que não são caba safado, não. E ainda sabe fazer coco embolada. É fumaça de gasolina. Eu fumitus. É fumaça de gasolina. Eu fumitus. Vamos visitar a lua. No foguete americano. É no foguete americano. Vamos visitar a lua. Vamos visitar a lua. É no foguete americano. É no foguete americano. Quando ele pegar no pandeiro e no zabumba. Quando ele aprender que o samba não é rumba. Aí eu vou misturar. Ai, ai, eu fico bom, banda vai quadra, chiclete, eu misturo com banana. E o meu samba vai ficar assim. Jacques falava com relação a essa música que as pessoas pensam que ele está botando o tempo todo bebop no samba para poder fazer essa fusão, mas no fundo é uma grande confusão. Porque ele diz. Porque ele diz que tio Sam nunca pegou no tamborim. Então ele só bota o bebop de gozação, de brincadeira. Ele era absolutamente nacionalista, tá certo? Era um homem que tinha uma paixão muito grande pelas coisas brasileiras. Quando eu fiz essa música, não passava assim de um réu baião. Mas
depois que o Tim Maia gravou. Aí as menininhas da PUC estudaram ela e descobriram que era um rock rural. Aí eu fiquei sendo compositor de rock rural. O lele e o lala, esse dia bodocó. O conceito de nação jamais prescindiu da música. Ela é que rege toda uma soma de códigos que permite a um povo diferenciar-se de outro. O projeto Pixinguinha é um grande mapa onde a criação musical brasileira se revela em toda a sua diversidade. Com vocês, a música do Brasil. Era uma vez um país enorme, cheio de música, um país com muitas geografias musicais. E cada região tinha seus próprios ritmos, os sotaques das gentes eram diferenciados e a cultura popular era muito, muito rica. Esse país de que falamos não é uma lenda. Ele existe de verdade. E esse negrão, filho de Ogum, personagem de Macunaíma, tem um nome. Pixinguinha. E o que nós vamos fazer agora é percorrer um pouco desse país mágico e de tantas músicas e falar de um projeto que tem Pixinguinha como patrono. Um projeto que atravessa de ponta a ponta esse país enorme, levando músicos e cantores brasileiros no exercício daquilo que Mário de Andrade, autor de Macunaíma, dizia ser muito importante: abrasileirar o brasileiro. Eu não acredito, primeira coisa, que nenhum projeto que não deixe resíduo, não acredito. Não acredito mesmo. Se isso aqui que eu estou falando se perder, se for jogado no lixo, não adianta nada, isso não vai chegar a ninguém. Gerar um disco, um livro, um vídeo, o que for um programa essencial. O que eu chamo de resíduos culturais. Se você não provoca os resíduos culturais, isso não, para mim não faz sentido nenhum. Daí esse registro de documentação do projeto Pixinguinha, ele passava assim por esse processo. Hermínio, na época, encontra um personagem fantástico do Rio de Janeiro, chamado Frank Justo Acker, porque o Frank Justo Acker fez nesses registros obras de arte, ele grava com excelência. E quando ele sentiu a idade chegando, estava considerando um lote de fitas, que eram todas as fitas do Pixinguinha, que eram da Funarte, mas ele sabia por experiência que os acervos se perdem, né? Que as presidências mudam, as portas mudam de chave, enfim, as coisas estavam ali, ele tinha uma cópia de tudo. Então ele juntou tudo e ele falou assim: agora vamos para a Funarte. Fomos para a Funarte. Tinha, se não me lembro mal, 120 fitas do projeto Pixinguinha. E aí ele veio e entregou, e ele falou que dava isto de graça. E tinha um universo de aproximadamente 4 mil canções, assim, ali dentro daquele universo, né? Agora, por shows, se eu não me engano,
O número era em torno de 240 shows registrados. Mas no período entre o lançamento do projeto em 1977 e a primeira interrupção do projeto em 1979. A forma como ela vocaliza um dos grandes sucessos de Aldir Blanc e João Bosco, que é... É um negócio que leva o João Bosco à loucura. Ele vai entrar em transe aí no meio dos tambores, ele é tomado. O João ouviu isso? Da Cuíca talvez seja a música mais clementina que eu tenha feito. Né? Por isso é a hora que eu estou mais perto dela, a hora que eu estou tentando ser clementina. Né? Aí eu já estou, né, no transe também, recebendo situações, possuído, né, como a clementina. Eu comecei a conhecer a clementina de perto, através do Hermínio Belo de Carvalho, porque foi ele quem nos aproximou. E aí eu acho que isso aí, a música a partir daí, ela começa também a ter essa influência dessa mágica, dessa vara mágica que a Clementina tinha, essa capacidade de despertar, né, as coisas adormecidas do Brasil que a gente tinha dentro da gente e não sabia. Me lembro do projeto Pixinguinha de um fato muito interessante, porque nós fomos tocar no Teatro Guaíra, lá em Curitiba, e o projeto Pixinguinha era às 18h30. E havia, naquele mesmo dia, um programa às 21 horas no Teatro Guaíra, que seria o show do Roberto Carlos. Sabendo que era Clementina, ele acabou cedendo o equipamento de som dele e, quando acabou o show, ele foi ao camarim falar com a Clementina. E não sei se o Roberto faria isso com uma outra pessoa, entendeu? Eu acho que o negócio da a Clementina, ela representava alguma coisa que você tinha que ali tomar a bênção dela e tudo, e o rei fez isso. Quer dizer, eu me lembro desse show e não me impressionei com isso, porque eu achava que realmente a Clementina tinha esse poder. Camaveiro, camaveiro, iau. Como é esse processo? E consegue manter no anonimato e na invisibilidade um artista desse porte. Aí a gente volta e diz assim, e como é que foi em 65 a Clementina? Era um outro momento? Olha que momento doloroso até. A gente até, o Albino falava muito isso, né? O Albino Pinheiro. A Clementina surgiu em 64, em dezembro de 64, junto com o Grupo Opinião, com tudo que acontecia lá, já sob o tacão da ditadura. Não tão forte ainda quanto foi em 68. Mas essas coisas... Não tô querendo a ditadura de novo, não, hein? Pelo amor de Deus. Só tô dando exemplo da resistência do artista, que ele consegue, nesses momentos de sufoco, ainda assim, ele brigar, lutar pelo que ele quer mostrar. É possível, sim. Eu não me lembrava dessa, né, que a gente cantava esse samba dessa maneira. Eu não me lembrava.
Tava deitado no meu apartamento, dormindo tranquilamente, entregue aos braços de Morfeu, quando chegou um fariseu e foi dizendo: levanta que está na hora, a hora é essa, vamos logo sem demora. Será que esse pinto murcha? Ou será que esse pinto cresce? Dizem que esse pinto é belo, dizem que esse pinto é feio, dizem que é papo careca, e dizem que jogar no meio, que será? Foi exatamente assim que a coisa aconteceu. Cantei essa música no Projeto Pixinguinha com meu amigo Moreira da Silva. E essa música é a seguinte, eu fiz como uma paródia a candidatura presidencial do Magalhães Pinto para se contrapor às candidaturas militares que se apresentavam, né, para governar o Brasil. Então o público rapidamente pegou a marchinha e começou a cantar no teatro, na maior animação. O delegado, que estava no teatro, lá no, nas frisas de autoridades, etc. e tal, não gostou da provocação. Que ele não deu chance. Tira os óculos da cola, mas doutor, não tem doutor. Sete horas em cana lá. Saí da carceragem com direito ao trabalho, sustentar minha família e comprar meu agasalho. Garoto, encontrei Moreira, toda a turma me abraçou. Sim. E cantamos tudo aquilo que a história não contou. E tá, havia uma identidade entre eles. Eu dou com dois exemplos bons, o Macalé com Moreira da Silva e a Marlene com Gonzaguinha. Você perguntar a Marlene é aquela cantora do Lata d'Água na Cabeça, né? Cantora de música de protesto, de carnaval. E o Moreira, entendeu? Ele trazia o Macalé, que é meio moleque, no bom sentido, ele trazia para nós a informação nova de uma coisa que o Moreira já havia feito no passado. Então, essa identidade não era assistencialista, não tinha nada a dizer, ah, porque o Moreira estava esquecido, não, porque o Moreira era importante. E o Macalé não era tão conhecido para começar, né? O João Bosco estava surgindo, a Clementina tinha explodido há pouco tempo, em 65. Então, evidentemente, essas pessoas tinham vínculos específicos com um tipo, com um tipo de luta paralela que nós tínhamos, que era a Sombrás. O que era a Sombrás? Uma sociedade que nós fundamos, o mentor dela foi certamente Maurício Tapajós. Então, os diretores eram os Maurício, o Aldir, Gonzaguinha, olha só. O Chico era do Conselho Consultivo, eu era vice-presidente, o Tom era o presidente. Então, havia, dentro desse movimento, um movimento político, realmente, de tentativa de moralização dos direitos autorais, dos direitos de arrecadação e distribuição, e ao mesmo tempo era uma luta muito política. Você tinha que lidar com a máfia do direito autoral. Era uma mistureba muito grande. Tanto que a Elis, na mesma época, a Elis, que aliás era contra o projeto Pixinguinha, declarou isso muitas vezes. Ela não entendeu exatamente o que estava acontecendo. Que ela estava no auge, tinha um mercado aberto, tinha televisão para ela. E ela fundou uma associação de intérpretes também. Quer dizer, tinha a certa incoerência e a coerência que brigavam com ela, né? Muitas dessas coisas. Então, ela falava mal do Pepe Xinguinha e, ao mesmo tempo, um dia me telefona assim: eu quero conversar com vocês. Quem é você? Ah, é Elis. Ah, tudo bem. Posso ir na sua casa? Bem. E aí foi uma coisa maravilhosa, que conheci um outro lado da uma mulher que tinha um gênio, né? Hey, sacode a poeira. Embalança, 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 embalança. Hey, sacode a poeira. Embalança, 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 embalança. Deixa essa criança chorar. Deixa essa criança chorar. Não adianta cara feia, nem adianta se zangar, que ela só vai parar quando essa fome parar. Está me ouvindo
como empregada doméstica. Foi com muita honra. Fui para os Estados Unidos. E a culpa de eu ter ido para os Estados Unidos foi da primeira, da segunda, da terceira e da quarta geração, porque me aplaudiram. E este número que eu vou cantar agora, que eu não sou responsável pelos atos de cada um depois que terminar esse número, porque a letra não é minha. Mas o chamego a é Carmen um é um personagem norte. Que também tem transita chorinho, gerações. Ela era empregada doméstica do Francisco Alves, um dos maiores cantores da era do rádio. Houve uma época na minha vida, principiando 1934, por aí, 35, em que eu cheguei perto do senhor Francisco Alves, que era o grande astro da época, e disse: ô, seu Chico, o senhor precisa voltar a cantar samba canção, porque samba canção aqui é música brasileira. O senhor fica cantando esses negócios aí, então eu vivia cantando a sinfonia do fubá, a sinfonia do café, a sinfonia do arroz, só sinfonia. O povo quer samba. Passou e não errou. Errar é tão humano que eu venho me acusar. Culpe-me, culpe-me, pode culpar-me até desmoralizar-me, que eu não vou lhe condenar. Quem tiver apito a pedir, quem puder gritar, que grite. Amigos, muito obrigado. Obrigado à Funarte, que nos dá a oportunidade de levar a nossa música por todo esse Brasil. Obrigado ao Franco, ao André. O que acontece? Marisa e Tito são, dentro do projeto Pixinguinha, a expressão do samba-canção. Talvez o samba-canção seja, vou chamar de gênero, mas é muito mais um estilo, né? Uma coisa assim, que permeia a música popular brasileira durante mais tempo na história. Dorival Caymmi fez samba canção. Todo mundo fez samba canção. Todo mundo fez samba canção. Inclusive, se você perguntasse ao Tom Jobim se ele fazia bossa nova, ele ia dizer: não, eu faço samba. E ele fazia o samba canção, na verdade. Ele não dizia: eu vou fazer bossa nova. Não tinha esse negócio. Vamos soltar a faixa 8. É, se puder soltar já ali pelo minuto e 20, por ali. Este seu olhar, fala de umas coisas que eu não posso acreditar. Doce é sonhar, é pensar que você... Ai, Lúcio, que saudade. Gosta de mim. Que saudade eu tenho de você. Como eu. Você cantando, você como meu irmão, meu amigo. Eu tentava cantar assim, desse jeito manso dele, né? E ele, e para mim foi ótimo, porque como não tinha nenhuma cantora na época que cantasse assim, isso me deu mais espaço. Moderna, né? Que voz linda. Ah, desculpem a emoção, mas é que ouvir Lúcio Alves, moderno, que voz maravilhosa, que maneira bonita de cantar, de embelezar. Quer dizer, você fazia uma música e dá para Lúcio cantar, ele embelezava as músicas. Maravilhoso, maravilhoso. Ai,
O trabalho do Projeto Pixinguinha, na minha opinião, foi o trabalho mais bonito que eu fiz na minha carreira. Ai, que saudade que eu tô, que vontade que eu tinha de voltar um pouquinho e fazer de novo, fazer tudo isso de novo, de tão bom que foi. Foi muito bom. Esse disco foi uma produção do Maurício Tapajós. Né? Ele produziu, teve essa ideia... Levou essa ideia lá para o Odeon e esse disco vendeu a beça e foi um dos trabalhos mais bonitos que a gente fez. Muito obrigada. Existe uma música que eu gravei agora e que muita gente pensa, inclusive, que eu já tinha gravado. Mas é realmente é uma criação da Isaurinha Garcia. Agora eu gravei. Chama-se A Banca do Descanto. A primeira música do Billy Blanco que eu gravei foi Mocinho Bonito. E eu disse para ele, mas Billy, eu tô com medo de gravar música assim mais jogada, porque todo mundo tá acostumado com a Doris Monteiro romântica, com aquela trança do lado esquerdo, com a mãe, do lado direito, enfim. Aí ele disse, não, mas você não tem que ter medo, você tem que tentar. Aí eu cantei o Mocinho Bonito, que fez um tremendo sucesso, e depois cantei A Banca do Destino, porque como Mocinho Bonito deu certo, eu regravei o sucesso da Isaurinha, Banca do Destino, que eu gosto a beça de cantar. E essa gravação está muito boa, né? Foi muito bem gravada, eu acho. Agora é um gago mais atualizado, entende? Um gago assim, a Leblon e tal. O negócio ficou mais ou menos assim. Vocês estão ouvindo o violão aí? Tá? As pessoas falam isso. Dizem assim, Doris, você já era bossa nova mesmo. O Lúcio também, né? E o Dick, né? E, então, eu gravei bossa nova. E, mas, infelizmente, foi um movimento artístico que, musical, né? Que terminou cedo. O brasileiro não aceitou muito a bossa nova, eu acho. E havia aquele grupinho, e só aquele grupo, só aquele grupo, só aquele grupo. E depois, o que nós temos de bossa nova? Umas 50 músicas, né? De bossa nova, no máximo. A bossa nova foi uma espécie de toque desinibidor para toda uma geração de mulheres que passou a produzir uma enorme quantidade de músicas de altíssimo nível. Meu coração ateu quase acreditou na tua mão que não passou de um leve adeus. O amor, esse maldito. De bonito, vestido de sedução. Ô mãe, me explica, me ensina, me diz o que é feminina. Não é no cabelo, não tem como olhar, é ser menina por todo lugar. Então me ilumina, me diz como é que termina. Termina na hora de recomeçar, dobra uma esquina no mesmo lugar. Prepare e bota na mesa com todo o paladar. Depois acende outro fogo, deixa tudo queimar. Ô mãe, me explica, me ensina, me diz o que é feminina. Não é no cabelo, no tempo, no olhar. É ser menina por todo lugar. Um projeto carinhoso. Assim ficou conhecido o projeto Pixinguinha. Quase 4 mil concertos de música da melhor qualidade, levado a todos os cantos do país, propiciaram a formação de uma nova plateia e a fixação de um novo hábito cultural. E depois o projeto Pixinguinha é a oportunidade que o povo de pouco poder aquisitivo tem para assistir um show bem produzido. Entenda bem,
sempre uma coisa que nós exigimos, entre aspas, dos diretores contratados, né, que eles tinham, diretores que a gente chamava para dirigir, é o seguinte: esse espetáculo que o cara paga 10 pratas para assistir, ele tem que sair do teatro com a sensação que está pagando 100 reais. Tem que ser um roteiro bem feito. Os músicos têm que ser ótimos, a luz tem que ser maravilhosa e o som incrível. Porque não adianta, você não está tratando, não é ralé, você não está tocando para ralé, está formando uma plateia. O projeto é muito bom, mas quase sempre estava dentro de um teatro burguês, um teatro bacana, o teatro da cidade, burguês para ser alguma coisa, e quase sempre as periferias não iam a isso, viu, velho? De uma certa maneira não ia, não era culpa do projeto, era uma culpa do próprio Brasil. Tu és divina e graciosa, estátua majestosa do amor, por Deus esculturada e formada com ardor da alma da mais linda flor, de mais ativo olor que na vida é preferida pelo beija-flor. Se Deus me fora tão clemente aqui neste ambiente de luz, formada numa tela deslumbrante e bela, o teu coração junto ao meu lanceado pregado crucificado sob a rosa e a cruz do arfante peito teu. Voltar, sei que ainda vou voltar para o meu lugar. Foi lá e é ainda lá que eu hei de ouvir cantar uma sabiá. Posso falar de cátedra sobre o projeto Pixinguinha? Primeiro, porque eu sou uma cantora erudita, chamada erudita, eu acho o nome muito antipático. Eu sou uma cantora que tem o privilégio e o bom gosto também de cantar todos os tipos de música. E tive a felicidade de participar uma vez do projeto Pixinguinha, e digo uma vez porque eu gostaria de ter participado muitas e muitas vezes. Eu participei do projeto inicialmente até para fortalecer a ideia, e participando dele eu vi que o projeto é importante para todos os artistas a qualquer nível, tanto mais novos como mais antigos, como quem está na bola da vez. Você não pode ficar, meu chapéu tem a curta, você vai cair e vai se machucar. Gostaria agora de apresentar a todos os senhores, nominalmente, os integrantes do nosso conjunto, este grupo que foi organizado especialmente para o projeto Pixinguinha e com uma característica toda especial também, que tem alguns veteranos, mas a maioria é jovem. Isto para dar o verdadeiro sentido do projeto. Havia uma preocupação do Abel de passar a bola, ou seja, ele era um artista tradicionalíssimo que queria que os jovens chegassem no time. E Choro, minha gente, é um pouquinho de futebol, tem que saber jogar. Música.
quando cai no samba, não fica abafado. E é um desacato quando chega no salão. Há quem possa resistir, o chorinho brasileiro faz sentir. Ainda vai de cavaquinho, o bandeiro, o violão na marcação. Não há quem possa resistir, o chorinho brasileiro faz sentir. Ainda vai de cavaquinho, o bandeiro, o violão na marcação. Brasileiro e os gordos, os engatos, todo mundo dançar. Pra falar a verdade, estava conversando com alguém de respeito. Ouvi um grande choro de outro jeito. Deixei o camarada falando sozinho. Gostei, pulei, dancei, pisei, até me acabei. Nunca mais esqueci de lutar o chorinho brasileirinho. Eu que estava aqui nas madrugadas. Esse foi o dono das calçadas. Pra todos aqueles estenderam a mão, dividi meu coração. Hoje me recebem nos salões iluminados, cabelos prateados, mas eu não vou mudar. É impossível nesta primavera eu ser. Impossível, pois longe estarei, mas pensando em nosso amor, amor sincero. Olha essa música que eu vou cantar. Tem 3 meses de feita e já está no meu novo LP, na RCA, e deve sair muito breve. É, chama-se Autonomia. A gente pode ir comentando essas coisas? Pode? Porque nessa excursão, por exemplo, do que ele fez com o projeto Xinguinha, ele perdeu o pai dele, né? Aí soube que o pai faleceu, ele pegou um avião, veio ao velório do pai e voltou para fazer o projeto. Cartola era assim de um profissionalismo total e absoluto. Então o Cartola era um artista tão sensível em todos os planos, que até o trato com o avanço técnico era uma coisa importante para ele. Então, quando ele pegou a manha do microfone, aí ele gostou de gravar. E ele começa a gostar de gravar exatamente no Verde que Te Quero Rosa, que é esse aqui, que é um disco dirigido pelo Sérgio Cabral, um disco belíssimo, onde está o arranjo de Autonomia, que é conhecido como uma das coisas mais sofisticadas do Cartola, assim, de todos os tempos, e que nós temos aqui no registro da Funarte, ele dizendo, ah, fiz essa música outro dia ali. Bate outra vez com esperanças o meu coração, pois já vai terminando o verão. Sim, deve haver um perdão para mim, se não nem sei qual será A trajetória do projeto foi digna do nome do Pixinguinha, deve-se ao respeito que cantores e instrumentistas tiveram ao sentir que aquele espaço que se abria não era nem da Sombraes, nem da Funarte, mas sim deles próprios. Olha, eu acho o projeto Pixinguinha uma das coisas mais bonitas que eu já vi. Tive muito orgulho de ter participado, há coisa de uns 5 anos atrás, junto com as Frenéticas. Então foi uma excursão assim maravilhosa que eu fiz. Eu acho que deve continuar o projeto Pixinguinha, é muito importante, é um espaço cultural maravilhoso. Eu acho que além de não acabar, o projeto Pixinguinha tem mais é que ser preservado
E é com muito orgulho que eu participei desse projeto 3 vezes, com muito sucesso. E me congratulo com os 10 anos de bons serviços que o projeto tem prestado à população brasileira em geral. Esse país que a gente vive, o Brasil, seria muito melhor se ele tivesse muitos projetos Pixinguinha. Porque é um projeto cultural que fala só de povo brasileiro e de sua cultura durante 10 anos faz a gente acreditar nesse país. Viva o projeto Pixinguinha e quero muito mais. Coisa linda, você e eu sentimos sob este luar. Cabreira analisando tudo, mas sinto que um novo mundo, um novo horizonte está pra chegar. Escute essa canção que é pra tocar no rádio. Seu coração. Essa Bahia tem 365 igrejas. Essa Bahia tem uma. Eu me batizei, na segunda eu me crismei, na terceira eu vou casar com a mulher que eu quero bem. Tudo estará com certeza em meu coração. Vivo levando rasteira, levando canseira com pires na mão. Jogo de cartas marcadas, os nossos problemas não têm solução. Tanta conversa fiada e a grande virada não passa de esboço. Você é muito massa. Tudo que eu podia fazer eu já fiz, no entanto você nem se toca. E ainda diz que a vida não é nada mais que um beijo na boca. Olha, baby, não devo mais insistir, na verdade você é mais louca. Porque tudo não vale pra você nada além de um beijo na boca. À toa. Passa por mim e não olha como coisa que eu fosse ninguém. Thank you.
esta série de 6 programas que a TVE apresenta, relembrando os 10 anos de extraordinário serviço que o Projeto Pixinguinha vem prestando à música popular brasileira, não tem som de hacking, mas traz consigo a certeza que projetos iguais a esse não morrem nunca. Se transformam, mudam o formato, mas seu objetivo maior é preservado pela funcionalidade: servir à música e aos músicos do Brasil. Essa a sua legitimidade e a sua grandeza. Como é que se faz a memória? Como se constrói a memória? Através do som e da imagem. E hoje, com a tecnologia avançadíssima, com a internet, que é uma maravilha, entendeu? Que pode ser uma maravilha, aliás. Que às vezes não é. Culpa nossa. Com 15 anos de idade, 14, que já frequentava a Rádio Nacional. O programa Manuel Barcelos, o Sérgio Alencar. E nessa época, 16 anos que eu tinha, eu fui ser repórter de uma revistinha, de uma revista da música popular. Revista Rádio Entrevista. Uma revista péssima. O nosso diretor, coitadinho, era um horror. Mas ela tinha uma coisa assim de... me permitiu entrar na Rádio Nacional como repórter. Então eu ficava no corredor, ficava conversando com a Linda Batista, com a Dilcinha, com a Heleninha Costa, com o Jorge Veiga, com toda aquela... Jorge Goulart, Nora Ney. Eu via aquilo tudo. Agora, a escola, 3-3 Deodoro, foi o grande momento da minha vida, porque quando eu conheci o canto orfeônico. Então era uma delícia sair de tarde de casa para ir para as aulas de canto orfeônico e participar daquele mundo. Tanto que durante um tempo eu criei uma fantasia linda, que eu disse que eu fui ao Vasco da Gama. Então criei uma situação vendo Vila Lobos reger, eu no meio cantando. Nada disso. Meus irmãos diziam isso, me contavam, e criei essa fantasia achando que era isso. Só entendi que não era no dia que eu estava aqui no Ministério da Palácio Capanema, né? E era um 7 de setembro e houve, em vez de ser nos estádios, como era no estádio da Gama, debaixo da Gama, foi uma concentração cívica ali no pátio lá embaixo. E é incrível que tinha a escola, tinha a Orquestra Sinfônica, tinha um grande coro do Teatro Municipal e tinha todo o corpo diplomático lá em cima, né? Todo mundo, aí sim, de fraque, aqueles generais, aquela coisa toda. E, de repente, eu estou lá embaixo, eu vejo assim, pessoal, todo mundo se debruçar assim, no Jardim do Boulay Marx, né, aquelas figuraças da República, porque estava chegando um cara, calça de qualquer maneira, blusa xadrez, gravata de outra coisa, um mal ajambrado, era o Vila-Lobos. E quando ele entra, aquela coisa assim, aquela ovação que ele recebe, aquela coisa linda, isso eu vi o Vila-Lobos reger. Ali e vir no Teatro Municipal, inclusive regendo e querendo dar um pontapé num repórter que estava fotografando. Incrível isso aí. E conheci o Vila-Lobos na casa dele. Fui na casa dele, fui comer com o padre Antônio Carlos Ribeiro Brandão. Eu tenho essa foto, eu tenho essas coisas que é... Tem que contar isso, porque é importante para mim. Tem que ver sempre quem estava à frente disso tudo, né? Era um cara genial chamado Gustavo Capanema. Quando em 38, 39, o Mário de Andrade foi afastado do lado do núcleo onde ele trabalhava em São Paulo, ele veio para o Rio de Janeiro para tentar a vida aqui, porque foi expulso praticamente de lá. E o Capanema o acolheu e nasceu aí a raiz do Instituto do IFAM, no Instituto Patrimônio Artístico, feito pelo Mário de Andrade. Aliás, os livros, a correspondência dele com o Rodrigo de Melo Franco, traduzem o que era a coisa da época. O Capanema era um gênio que percebia, que entendeu, quem ele tinha à mão. À mão, né? Na mão. À mão. Vila-Lobos que queria educar através da música. E deu todas as facilidades para que isso acontecesse. Agora, havia, evidentemente, hoje a gente pode ver dessa distância,
qual foi a manipulação política. Quer dizer, você votar 20 mil, 30 mil jovens no estádio da Vasco da Gama, sei lá se é isso, a lotação, para cantar no Dia da Pátria. Era uma coisa assim. Aí disse, essa é uma regimentação que parecia até o negócio do Mussolini. Eu não vejo assim, eu não vejo assim. Eu tinha um Capanema, e tinha um Villa-Lobos, tinha um Portinari, e todos trabalhavam juntos. Meu Deus, o Portinari, que era um comunistão, entendeu? E que tinha aqui, trabalhava aqui, né? Então, acho que essas coisas têm que ser vistas numa outra ótica, não é? Eu acho que é uma ótica, assim, menos, como é que eu vou dizer, mais pragmática, menos pragmática. O que eu posso dizer? Uma ótica mais de você, enfim, contextualizar a época. Você não pode falar do Estado Novo só com Getúlio Vargas. Porque o Estado Novo, para mim, eu tenho horror, por exemplo, do Filinto Miller. Né? Ele representa, para mim, o lado negro da tortura, de tudo do Estado Novo. Mas como é que eu vou ignorar que nesse mesmo momento tem lá o Gustavo Capanema no Ministério da Educação e Cultura, prestigiando o Villa-Lobos, um Portinari e todos os grandes movimentos que aconteceram? E é difícil. É meio contraditório até, né? Mas eu tenho que imaginar que isso acontece. Eu acho que isso é o artista tem esse poder. Oh,